Que foi mais preparado, liga o seu número 2. Aí vem a faixa do Brava de Cera, agora do Pássaro Jones, baixo, que se fizer a cavaleiro lá na Cera, Pássaro Jones, eu já fiz isso, mais de 30 mil. Aí lá na casa do Luiz, desce a dobra, que ele junta, chama na mão direita, o Luiz Rodrigues. Vamos, vem na pessoa, vai na palavra, se apresenta.